alternativa do que é vivaz. Mas não é o caso, se foi descaso quem mentiu por não fazer o suficiente ou por fazer demais. Afinal, qual é a medida? Me diga, e quem mediu? Oh, oh. Você sentiu, oh, oh. Indicador, a ponta de um iceberg, liquefativo fato, você existiu. Em qualquer conjugação do verbo,